Faltam poucas horas para o jogo do Brasil contra o Japão começar e a expectativa já é muito grande aqui no, nas proximidades do Mané Garrincha. Há centenas de torcedores ao redor do estádio, todos, quase todos com a camisa do Brasil, e otimismo é o que não falta. Você não consegue encontrar ninguém aqui que acredite no tropeço do Brasil hoje à tarde. As pessoas arriscam um placar de 4-0, 3-0, 2-0. Ninguém fala em empate, muito menos em derrota. 2-0 hoje pro Brasil na estreia contra o Japão, hein? 2-0. Vamos lá, Brasil! Pois é, você já antecipou o placar, 2-0. Por que tanto otimismo? Olha, eu acredito que a seleção vem num processo de evolução. Aí a gente viu no jogo contra a França, uma nova seleção, acho que uma seleção com mais garra. Então a expectativa, ainda mais aqui uma estreia na capital federal, é uma expectativa muito grande para todos os brasileiros e brasileiras. Ganha a Copa das Confederações, ganha a Copa do Mundo também? Para a Copa das Confederações, acredito no Brasil. Para a Copa do Mundo, aí vamos ver para o ano que vem. Vai ser 4-0 pro Brasil. Poxa, ó, 4-0.